Bruno Galhaço abre a porta do quarto, segura um pacote de Oreo, dá para a filha Titi. Letreiro, modo brincante ativado. Bruno põe um disco na vitrola. Pai e filha dançam, guardam livros e brinquedos. Bruno come um Oreo, arruma uma cama. Titi, que não das tranças, joga as pelúcias no baú. Bruno levanta para o alto. Giovanna e Glass espiam. Ela come um Oreo. Quando você ativa o modo brincante, a vida fica mais gostosa. Oreo, continue brincante.